galerinha boa, Marcelão na área! Vai uma gelada aí? O mundo tem passado por um processo de gourmetização, não é verdade? E na garçonaria não é diferente. Apesar de eu ser jovem, galera, de verdade, eu me considero da velha guarda da garçonaria. Mas muita gente, eu sei que gosta dessas novas modinhas de bar, e é claro, garçom também. Então vamos começar o dia se inscrevendo aqui no canal, e agora, com vocês, o garçom gourmet e o garçom raiz. Solta! Mesa para dois, senhor? Então, nós estamos com uma espera agora de 1h30. Então eu vou deixar esse pedido aqui com o senhor. Quando for sua vez, ele vai tocar uma música conceitual. Tudo bem? Amigo, mesa não tem mais não. Acabou. Mas tem esse caixote de feira aqui, ó. Transforma em mesa, bota 2 copos e 1 cerveja aqui, tá resolvido. Pode ser? 2 copinhos e 1 cerveja? Nós temos a cerveja da casa, né? Que é levemente amarga, um toque de blueberry e o design do rótulo foi feito em Copenhague. É, esse número de telefone aqui é o quê? Isso é o preço. Meu chefe, tem Antártica. E como que é essa Antártica? É gelada. Tá, traz uma, por favor. Agora! O especial do dia hoje, senhor, é um croquete de javali com molho de mostarda belga, temperado com alecrim, fica pronto em 1 hora. Amigo, por gentileza, você pode me trazer... 2 pastéis de queijo! Como o senhor deseja pagar? Ah, sim. Tem R$50 aqui, ó. E vou também deixar meu carro aí. Sim, faltou os 10%, senhor. Ai, já esqueci. O serviço foi ótimo, viu? Obrigado. O relógio aqui. Pronto. Oi, amigo, a continha. Pendura essa aí, né, meu nobre? Pô, deixa pelo menos 10% aí pro amigo. Tá? Claro. Os 10% aqui, ó. Vai lá. Opa! Estouramos! Maravilha, ostentação. E aí, galera, esse foi o vídeo de hoje, então não se esqueça de curtir e se inscrever aqui embaixo. Então, se você não se inscreveu no canal, vou ficar extremamente magoado, triste, com essa atitude que não faz bem nem pra mim, nem pra você. Então, por gentileza, se inscreva no canal e faça aula de yoga. E lembre-se, se beber, não dirija. E nem se fumar narguilé.